Fala pessoal, tudo lá, tudo bom? Aqui é o André Fogaça, editor do site. Tá com um gameplay hoje pra iPhone, que na verdade é um jogo que já foi lançado pra iPhone e também pra Android. Então, tô aqui com Asphalt Overdrive, que é uma versão diferente do game Asphalt, da linha Asphalt, lançada pra vários dispositivos móveis, incluindo até BlackBerry. Oh, legal. Não sei, eu saí. Ah, sim, você já me jogou direto no jogo. Obrigado. Então, toquei, eu tenho que me tornar um cara, cada vez que faz nocaute sua barra de propulsão aumenta, sim, então eu vou bater em todos os carros porque vocês estão na minha frente. Enfim, esse é um jogo Endless Running, aqueles jogos que o personagem não para de correr, só que no lugar de alguém correndo você tem um carro. Meu carro aqui é um da Fiat, que lembra um pouco o Sega Rally. Acabei de falar a minha idade, né? Lembra o Sega Rally e lembra também uma caixa de pizza. Então eu tenho aqui tudo uma cara de anos 80, essas luzes, essa meio que Miami que eu tô correndo aqui. E legal, ganhei 3 estrelas, mesmo sem saber muito o que eu fiz. E eu sou incrível. Obrigado. E aí você tem aqui toda... Você ganha algumas estrelas, você ganha dinheiro para poder melhorar seu carro. Então a ideia é o seguinte, você tem que andar com seu carro, você tem que só jogar para um lado ou para o outro, para fazer ele ir para um lado ou para o outro, e daí... Não, sem Facebook. E aí você ganha alguns pontos para poder melhorar seu carro. Então eu tenho aqui um Fiat Abarth Rally, que os meus chefes são italianos, então é legal fazer... Um agrado. E aí você gasta esse combustívelzinho, essa energia, para poder jogar. Ele é mais ou menos como o Candy Crush, que limita o número de jogadas que você faz. E aí você tem que dar essa largada mais perfeita. E você tem que ir lá fazendo suas manobras, seus pontos. Eu tô batendo errado, eu acho. Então... Essa é a maneira mais segura de andar pela rua. E aí você vai pegando dinheiro, coletando alguns itens no meio da rua, fazendo manobras pra fugir da polícia e jogando pro lado errado, que nem eu fiz agora. E aí você tem que... Aqui tá a polícia do seu lado, você vai fugindo dela, tem a pontuação. Vai. E aí você vai passando. E eu sou imbatível. E aí, de acordo com a sua pontuação do que você faz, você vai ganhando estrelas, como eu já falei, que vai melhorando o seu carro. E tem toda essa música a lá anos 80, sintetizador, muito, muito bacana. Aí ganhei mais um ouro. E você vai gastando esse combustívelzinho que apareceu aqui. É mais ou menos a mesma ideia que lançou com o Crazy Taxi. Opa, tô pegando agora errado. Crazy Taxi, e você tem aqui as possibilidades, melhorias que você pode fazer. Diferente do Crazy Taxi, ele já melhora alguns pontos. Você tem só 3 opções de melhoria. Ele já diz aqui quanto que vai, um pouco mais fácil entender. No Crazy Taxi você melhora mais coisas, você melhora o chassi, você melhora a quantidade de turbo. Então tem aqui, o dinheiro fica aqui em cima. E aí você tem o custo da melhoria aqui embaixo. Então eu tô com 1.400 dinheiros e não dá pra fazer nada por enquanto. Ótimo, o meu carro tá melhor. E aqui você tem todas as suas missões que gastam. Aí tem o que você pode comprar pra melhorar. Você tem esse gasto aqui de um raiozinho, que esse raiozinho aparece lá em cima, ele é consumido. Chegando ao final, você tem que parar um pouco de jogar, ou como ele é um jogo gratuito, é um jogo freemium, você precisa comprar, gastar dinheiro de verdade, tarde demais, gastar dinheiro de verdade pra conseguir jogar mais. A ideia do jogo é bastante bacana, bastante divertida, os gráficos, como você pode ver, são bastante impressionantes, um gráfico tão bacana quanto o que você consegue no Asphalt 8, que é o game de corrida da Gameloft. E aí são vários movimentos que você faz, você tem que pegar aqui dinheiro, bater no pessoal na rua. O taxista é mais louco que eu. Mais louco que o Batman.
Sai, taxista. Aí. Vai, não deu turbo. Enfim, você tem que ir lá e passar a missão. São jogos curtos, jogos pequenos, rápidos de você terminar. E você vai ganhando aqui estrelas, dinheiro para ir melhorando seu carro pouco a pouco. Esse game ele tá disponível para Android e iOS. Ele é gratuito e o download dele é de 25 MB. Mas como você viu, às vezes tem que baixar uma parte do game de vez em quando, como por exemplo os carros, você tem aqui a possibilidade.